meninos e meninas deste canal, tudo bem com vocês? Eu sou Angel, estou ótima e toda cheirosa. E o meu cheirinho de hoje, que eu vou contar todos os segredos dele para você, é o Crazy Sensação de Morango da Água de Cheiro. Floral, frutado, gourmand, que eu vou te falar tudo, vou falar as notas, se é doce, qual a projeção, qual a fixação, o que se destaca nessa fragrância, quando usá-lo, é versátil? É potente? Deixa rastro? Vai ganhar selo delicinha? Vou contar tudo pra você. E você, minha inscrita, já tá cheiroso, tá cheirosa? Maravilhosos vocês! Deixa o cheirinho do dia que eu quero saber. Já conhece a estação de morango, da água de cheiro? Deixa pra mim também nos comentários se eu gosto de saber a experiência olfativa de vocês. Ele vem nesse frasco aqui de 250 ml de muito morango! É floral frutado gourmand, como eu disse para vocês, de 2018. Maravilha! Vou falar aqui para você tudinho, tá? Sobre ele. Olha a nuvem, eita, que é bem expansiva. Na saída, ele traz morango silvestre, traz framboesa, traz mirtilo, traz amora. Esse frutado roxinho misturado com frutado vermelho. No corpo tem violeta, traz peônia e lírio do vale. No fundo ele traz a baunilha, a fava tonka. Baunilha e fava tonka trazem do sul. E ainda é o mascarado. É bem jovial, bem alegre, para quem gosta de fragrância e viciante doce. O dulçor dele é intenso, tá? É a dulçor intenso, mas vai ficando mais adocicado no decorrer da secagem. De início ele traz o frescor, traz esse lado gostoso, bem aí agradável, bem fresquinho. Depois ele vai evoluindo e vai ficando mais adocicado. A fava tonka, a baunilha vão ficando ainda mais evidente, bem compartilhável para você menino, para você menina que gosta desse estilo de fragrância alegre, jovial, alto astral, viciante, se joga nele. O que se destaca nessa fragrância é o morango silvestre de Nissin. Você vai sentir um morango mais azedinho, tanto é que traz essa refrescância aí gostosa. As frutinhas vermelhas misturadas com frutinhas roxas, essas nuances, ora frutinha vermelha, ora frutinha roxa. A baunilha bem presente de Nissin ao Dry Down, porém, como disse para vocês, ela vai tomando mais força durante a secagem da fragrância, ela vai ficando mais potente, tá? Mas você sente o frescor de Nissin, o morango silvestre, ele é bem agradável, bem gostoso, é um frutadinho aí que chama a atenção. O floral dele na minha pele não fica tão evidente, fica mais intimista. Mas as frutas, elas se destacam aí o tempo todo. Quando usar, é versátil? Para qualquer ocasião, situação, porém em dias quentes, tome cuidado aí, gente, porque ele fica aí bem abaunilhado em altas temperaturas, ele fica mais abaunilhado, projeta super. Então, você tem que ver a sua sensibilidade para fragrâncias doces. Se você já é aquela pessoa super acostumada em usar super docinhos, aquela formiga, beleza, você consegue usá-lo durante o dia tranquilamente. Mas se você é sensível a fragrâncias doces, tome cuidado, tá? Evite usar em dias super quentes, porque em dias mais amenos, mais fresquinhos, ele fica mais adequado do que para dias super quente, aquele dia de racha coco, aquele sol do meio-dia, né? Ele não fica tão adequado porque ele é super abaunilhado e a fava tonka também, ela toma conta aí da fragrância. Mas dá para ir para faculdade, dá para ir para o trabalho, dando poucas borrifadas, se o ambiente for climatizado, dá para usar à noite, momentos de descontração, aquele churrasco gostoso. Para sair com as amigas, para sair com amor, dá para tudo, para ir pro cinema, dá para várias situações e ocasiões, tá? Só toma cuidado com altas temperaturas. É potente, deixa rastro. Na primeira uma hora ele traz potência, sim, que é o tempo aí, inclusive da projeção dele, que é uma hora. Nessa primeira uma hora, ele fica potente, ele fica expansivo, ele chama atenção, ele vai deixar rastro, sim. Porém, depois ele fica uma fragrância mais calma, que forma aquela nuvem perfumada, tá? Ele não fica projetando a vida toda dele. Ele projeta por volta de 1h30 e depois fica um pouco mais
intimista. Como eu disse para vocês, tomar cuidado, gente, em altas temperaturas, porque pode ficar enjoativo, tá? Porque o abonilhado aí vai aparecendo e altas temperaturas projeta mais. Enfim, perfume doce não é aconselhado usar em altas temperaturas. Então, tome cuidado aí, porque pode ficar enjoativo. Não que ele seja uma fragrância enjoativa, não. Mas em altas temperaturas, se você passa super, pode se enjoar, depende aí da sua sensibilidade, como eu disse, para fragrâncias doces. A fixação dele é por volta de 3 horas, quando passei durante o dia, transpirando, essa coisa toda. À noite, se tiver bem a temperatura, bem fresquinho, bem ameno, ele fica um pouquinho mais. Mas fica aquela pele perfumada, não que você vai ficar sentindo a presença dele. Você cheira a pele, você vai sentir uma pele perfumada. Mas 3 horas aí é a média com que ele ficou na minha pele. Obviamente que projeção, fixação, a evolução da fragrância, as notas que vão se destacar vão depender muito de pele. Talvez na sua pele tenha aí uma fixação melhor, uma projeção melhor, enfim, pode variar de pessoa para pessoa e também dependendo da temperatura do ambiente. Vai ganhar selo dele sim, eita, bora! Sensação de morango, água de cheiro! Delicinha demais, adoro esse cheirinho, acho bem descontraído, bem alegre, bem jovial, como disse pra vocês. Adoro usar em momentos de descontração, tá? Eu sempre passo aqui pra vocês primeiro a fragrância, pra você ver se você vai identificar-se com ela, pra depois falar do meu gosto olfativo. Porque talvez não é bom pra mim, pra você é maravilhoso, talvez pra mim é maravilhoso, pra você não vá ser. Então tem que experimentar na pele. Não se esqueça do like e de se inscrever no nosso canal Perfumado, que é maravilhoso. Beijo!